I was young, was so naked, oh, baby, Sean, she's might have been a sobbing when it didn't run well. Well, I was a little bit of a time, I was yeah, beautiful, yeah, beautiful. Ai, que burro, dá zero pra ele. Bom, gente, estamos aqui, ó, Pombinha, abastecendo ali. E estamos saindo aqui de Chapada já. Mas, gente, não consegui mostrar nada mais pra vocês, porque olha só. Chovendo direto. Daqui, Tito. Gente, a gente ficou lá na casa da tia Leone, a tia da Vivian. Estamos aqui, vive aqui, bloquezinho ali dentro. E gente, agora a gente tá saindo rumo à Barra do Bugres, que vai ser o nosso destino de hoje. Lá também tem os tios da Vivian, nós passaremos essa noite lá e amanhã sim, o nosso destino principal, Tangará da Serra, a gente vai estar chegando aí no dia de amanhã. Mais 2 minutinhos, 700 metros. Foi tenso esse finalzinho, hein? Foi. Nossa, não tinha bem mal iluminada assim a pista, tem aqueles olhinhos de gato, a faixa também não refletia. Gente, mas deu tudo certo. É só quem tem Kombi, já pilotou Kombi, sabe o tanto que é ruim a iluminação, é tenso. Rodar à noite com Kombi não é pra qualquer um, não. É verdade. Aí então por isso que a gente evita, né? Mas como a gente faltava alguns quilômetros só pra chegar, eu falei, ah, meu, tocar um pau, né? Vambora. Finalmente, gente, estamos aí seguindo para o nosso destino principal, que é Tangará da Serra. Hoje é dia 23 de dezembro. E nós conseguiremos chegar a tempo para passar Natal e Ano Novo com a nossa família. Que sufoco, hein? Éramos para ter saído, para quem não acompanhou aí essa saga, éramos para ter saído de Barretos no dia 12 de dezembro, porém acabamos ficando por conta de um vazamento na Kombi e também por conta da cirurgia do Loki, que tá logo ali, deitadinho, já ajeitado. E no decorrer da viagem ainda ficamos 2 dias em oficina. Pra você que não viu, volta os vídeos aí atrás, que teve perrengue. Mas estamos chegando, gente. Agora estamos nos últimos 70 quilômetros. Só subir a serrinha ali e já estamos em Tangará da Serra. É isso aí, bora lá junto com a gente. Vamos lá. Da Serra,
E nós viemos trazer a Brendinha. Essa é minha sobrinha Brenda. Esse é meu sobrinho Benício. E nós viemos... O que, que nós viemos fazer, crianças? Tomar açaí! Ah, que delícia! Isso aí! E quem não é inscrito no canal? Vocês! O que, que tem que fazer? Se inscrever! E deixar o quê? Um like! Isso aí! E nós estamos no dia de hoje aqui em Tangará da Serra. Continuamos por aqui, né? Estamos aqui já uma semana. Que nós chegamos, não hoje, tá fazendo uma semana hoje. Não, amanhã vai fazer. Amanhã, aniversário da Brendinha. Isso, amanhã faz uma semana que nós chegamos aqui e a gente tá no pique total aqui, gente. Correria o dia todo, a gente passa o dia inteiro produzindo brigadeiros para poder vender à noite. Muito corrido, não tá dando tempo de... É, e não adianta ficar filmando a gente fazendo brigadeiro e vendendo. Mas faremos um vídeo especial somente disso. Sobre isso, como mostrando pra vocês como é a nossa rotina e como que a gente tem feito pra poder ganhar dinheiro na estrada. Agora faremos um rolê um pouco diferente, porque nós fomos convidados pela Márcia Capes, que é da TV Cidade Verde. Ela tem um programa na TV Cidade Verde, que é aqui de Tangará da Serra, que é a Band daqui de Tangará da Serra. E agora nós estamos subindo lá, que ela vai fazer uma matéria junto com a gente. E ao vivo, gente. Olha só que bacana. Exato. Será ao vivo. Vamos deixar a câmera assim, a nossa, filmando no cantinho, pegando toda a movimentação. Depois vocês vão mostrar, a gente vai pegar a imagem da TV e a imagem da nossa câmerazinha aí, pra vocês verem como que foi esse nosso encontro lá com a Márcia. Faz muitos anos que a gente não vê ela, então a gente tá com saudade não só dela, mas da bagunça que eu fazia lá quando eu era mais novo, porque a gente ia fazer a merchan dos shows que a gente ia tocar, a gente ia lá no programa dela, fazia mal bagunça. Então acho, espero que seja muito legal, como sempre foi, tenho certeza que vai ser bem legal. Bom, gente, estamos aqui dentro do estúdio. O programa tá no intervalo, a gente já entrou aqui, ó, dá pra ver um pouquinho aqui. Era. Estou com esses meus amigos de longa data. Vivian trabalhou no rádio, inclusive, aqui em Tangará da Serra. Qual rádio você trabalhava? Ali na Serra. Na Serra? E na Pioneira também. Na Serra FM e na Pioneira também. E o William cantava na noite por aí. Tocava na noite. Tocava na noite, né, William? Frequentou muitas Pera vezes aí, esse estúdio cá. Aqui, porque a gente vinha fazer os merchan. É, você vinha fazer os merchan, fala aqui. Antigamente era merchan, hoje o pessoal fala publi, né? Hoje é mais chique. É, mas... Olha a Kombi aqui, eu quero entrar na Kombi. Pode abrir lá, William? Vamos lá. Gente, vamos lá comigo, ó. Essa é a Kombi. Como é que vocês compraram essa Kombi, gente? Diário de Viajeiro. Esse é o projeto. Ó, arroba... Diário de Viajeiros no Instagram, já segue aí. Galera, acha o Instagram deles e põe no ar, que lá tem vídeos com a Kombi. Tem bastante coisa de viagens no YouTube também. Essa é a nossa casa. Essa é a casa deles, olha que legal. Gente, meu sonho. Ai, eu vou chorar hoje. Hoje eu tô emocionada. Olha o fogão. É, o fogão. Posso entrar? Pode, fica à vontade. Pena que a câmera não chega até aí. Mas aproxima aqui, gente. Isso aqui é o quê? Um freezer? É uma geladeira. É a nossa geladeira. Destrava aí, tem as duas travinhas. Depois nós vamos fazer matéria com isso aqui. Ó, a geladeira, aqui. Gente. Tá aqui, ó, 75 geladeira. 75 litros, mas cabe ela bastante coisa. Ela é baixinha, coisa. Mas ela vem até aqui vem no até fundo. Vem até o fundo aqui, então, então cabe ela é bastante bem coisa. Fundo. Eu vi um negócio aqui que eu tenho um ali na minha geladeira. Ah, é, né? Tô sabendo. Acho que o meu é Victor. Tamo junto. Ó, a água aqui. E o que isso. Que tem aqui? Não, aí esse na verdade é só, um suporte que a gente usa pra trabalhar quando precisa editar vídeo, essas e coisas aqui? A gente... Aí a casinha pode abrir. Do gás, pode abrir. Fica é, a cuba da pia e aí fica o gás. Fica o gás. Gás, é, coisa assim, de lavar louça. Tá ai, derrubei tudo, amigo. Não, não tem caiu problema sozinho. Nenhum. É assim mesmo. Nossa senhora, eu derrubei aqui as coisas dentro. De lavar louça, tudo organizado, ó. É. Não, pode deixar, Márcia, daqui. Uma amiga, eu queria deixar tão bonitinho, vou deixar. Não, fica tranquilo. O que é isso aqui? É um banco? Aqui, esse cama. Banco que você tá sentado, ele vira cama. Esse banco vira cama. Vira cama. É uma cama de 1,90 e as por roupas, vocês levam onde? Dentro desses armários. Aí tá fica uma dispensa. Ó, nosso vaso sanitário. Vaso sanitário aí dentro. Uhum. É. Legal. E vocês tomam banho onde? No posto? Posto de gasolina, mas a gente tem a cabeça de tomar banho aqui onde você tá. A gente consegue armar um box aí. Consegue arrumar essa um box aqui? Aqui é uma área úmida. Ah. A gente tira os...
Gente, é uma casa na Kombi. Eu fiquei pensando, como é que vai fazer uma casa na Kombi que os dois não são pequenos? O quê? Em cima, hoje, nós temos a placa solar para poder carregar as nossas baterias, né, para a gente poder ter energia. E embaixo fica as caixas d'água, que a gente tem 100 litros de água aqui embaixo. Tá, e quando vocês fazem os brigadeiros, que é o que sustenta vocês, a comida, a viagem, o combustível... Ah, inclusive, pera, né? Ah, olha aqui, gente. Pra vocês aqui. Ai, que maravilha. Vamos vender brigadeiro. Olha isso. Vocês, é... Aí vocês... É, na Kombi a gente consegue produzir. Que nem hoje, como a gente tá aqui em Tangará da Serra, a gente tá na casa de família, a gente consegue produzir uma demanda um pouco maior. A gente consegue produzir em torno de 70, 80 caixinhas por dia. Já na Kombi a gente não consegue produzir tudo isso, até por conta do tamanho da Kombi, a estrutura para poder trabalhar. Nós conseguimos de 20 a 30 caixinhas. E a caixinha vocês vendem por quanto? A gente vende uma a R$12 e duas por 20. E cada caixinha proporciona pra gente 10 quilômetros rodados por enquanto, né? Porque agora em janeiro já tem aumento do combustível e roda menos. Ai, meninos, olha, histórias fantásticas, adoro. Ó, Diário de Viajeiros, tá aí, segue no Insta, certo? William e Vivian construindo uma Kombi. Diário de Viajeiros. Vamos ver aí os lugares onde já passaram muito perrengue com a Kombi. Ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu sei que vocês trouxeram, mas eu vou comprar de vocês os brigadeiros, tá bom, minha amiga? Porque a amiga passa trouxe as coisas, amigo não pode. Posso... presentear, né? Sim, mas ó, eu vou comprar de vocês. Então vai, eu vou fazer 20, 40, 60. Olha só, a Márcia aprontando como sempre. Fala isso, eu não sou ruim de conta, 80. Vou pagar R$100 nesses brigadeiros. Ai, amigos, eu queria tanto fazer o que e vocês gente, fizeram. Eu que faço também. Tá? Você vende também? Eu faço. Mas que hora que você consegue fazer? Ah, ele enquanto vai dirigindo, eu vou crochetando. É? E aí a gente vai saindo. A gente tem bastante seguidores, a galera segue a gente. Já tem seguidores que pediram pra gente parar em Campo Grande, que tem chácara lá. Então a gente para, fica um pouquinho. É tudo sem pressa. Agora a gente quer aproveitar o momento, curtir um pouco. É, até e nos é isso, bastidores. Né, não tem muita velocidade. É, o negócio tem que ter paciência. Tem que ter paciência. Cada 150 quilômetros tem que parar, deixar o motorzinho esfriar, depois continuar. E o fato da gente estar na nossa casa, o bom é isso. Cansei, para, faz a nossa comidinha, descansa, dorme, deita. Tem um posto, a gente fica aqui, sabe? Então, dá para tomar banho dentro lá? Vocês dá. A gente consegue. A gente tem um box que a gente arma e tem a área úmida. Vocês não têm noção, é porque o fio aqui, depois que a TV ficou digital, ele não vai até lá mais, né? Pra gente entrar. Mas depois isso merece uma matéria, cara. Você vê como que ela é customizada. Falei, como é que esses dois grandões vão ter uma casa dentro de uma Kombi? Se, olhem lá, meninos, pra vocês verem que bacana que é. Osaldina, sargento. Ah, nossa, sargento da Força Tática, juntas, amor. Ela fazia fisioterapia, eu fazia farmácia, que na Unic a gente não... Tá opa, certo, amo você. Só chama a gente no Insta, gente, arroba Diário de Viajeiros, chama a gente lá, a gente passa o dia todo. Hoje, assim, acabou que deu certo da gente vir aqui, até fiz questão de vir hoje, porque hoje a gente deixou para começar a produzir de tarde. Mas a gente começa 8 horas da manhã, vai até 7 da noite produzindo os brigadeiros, para a gente vender tudo à noite. A gente então, tem a gente passado faz nos barzinhos, pizzarias aí do centro da cidade, a gente está passando também. Na Praça da Bíblia também. E a gente tem vendido quase que tudo, todos os dias. Gente, que delícia! Você gostou? Adorei. Menino, vocês querem doce? É? Olha, tá gostoso demais. Fala, os meus amigos são os melhores. É isso aí, gente. Deus, eu não estou reclamando, mas eu sou arrimo da minha família. Eu não posso virar as costas e dizer, não, se virem... Existem casos e casos, e eu acho que existe processo. Mas vai chegar o existe momento. Existe processo, é isso, exatamente. Meu sonho é um dia andar pelo mundo num motorhome... E fazendo um trabalho que eu faço, quem sabe até para TV, programas na TV, viu, TV? Mandando programas para a TV, produzindo, contando histórias culinárias, começa, quem sabe que eu tenho um programa de culinária. Sim, vi já também. Inclusive, vamos gravar o programa de culinária com vocês depois. Vamos ensinar alguma receita de doce vamos fazer um viajeiro. Com certeza. Pronto, já tem um programa com certeza. Super legal. Gente, amei encontrar vocês. Obrigada, Márcia. Foi um prazer. Muito bom te ver. Viu? Nossa, eu já quero fazer uma live da Kombi também. Vocês não vão? É onde eu vou achar vocês. Beijo, meus amores. Obrigada. Obrigado, Cidade, por receber a gente mais uma vez, nossos amigos, familiares.
E a cidade também, que toda vez que a gente vem de Tangará é isso, a cidade abraça a gente de uma forma espetacular. Olha, eu cresci aqui, eu sou, lá no meu documento está São Paulo, mas eu sou tangaraense de coração, eu sou muito feliz de ter vivido vários anos aqui nessa cidade. E ó, os brigadeiros são uma delícia, tá? Ai, que bom que você gostou. Amei, vou comer outro aqui, ó. Esse aqui é de bolacha. É de Oreo. De Oreo. Biscoito Oreo. Magrinho tá uma delícia. Obrigada, imagina, gente. Imagina, gente. Obrigada a vocês. Gente, tudo de beijo. Saímos da TV. E, como sempre, é muito bom estar com a Márcia. É muito legal estar ali naquele estúdio. Os meninos ali das câmeras ali. É a mesma equipe de sempre. O mais novo ali trabalha na TV há 20 anos. Lá com a Márcia Capes, no Tangará 40 graus, e arrebentamos ontem nas vendas, gente, foi muito boas vendas de ontem. Agora nós terminamos, eu, a mamãe, terminamos já com